E aí, pessoal, beleza? Pega na área trazendo para vocês um vídeo bem rápido e eu vou falar sobre um leak que muita gente estava querendo que fosse mentira, que não fosse verdade e etc. Mas infelizmente eu vou ter que dizer para vocês que ao que parece é verdade. Ih, rapaz. E se você não quer esse tipo de spoiler, então eu recomendo que não veja o vídeo. E sim, eu vou falar sobre o Sam e sobre a Firefly e qual que é o rolê. Primeiro, ontem foi vazado duas imagens, tanto uma splashzinha da Firefly como uma do Sam, e as duas foram vazadas juntas, juntinha, o que já, né, levantou aí uma red flag pro pessoal, por causa daqueles rumores do Sam, né, de tempos atrás que vocês já sabem. E hoje foi vazado uma outra coisa envolvendo essas duas imagens, que é o seguinte: nos arquivos do jogo, a imagem da Firefly, ela tem como nome 1310B.png. Foca nesse número, 1310B, igual tá aí na tela. E a do Sam, sabe qual que é o número? 1310B_02. E sim, elas têm o mesmo ID, com diferença que o Sam é o 2. E justamente segundo essas informações, essas duas imagens, na real, aí de que eu falei, elas já estão lá na parte de leaks do Discord. Se você não viu e quer ver, corre lá agora. Mas segundo essas informações, essas duas imagens é aquela imagem que aparece do personagem ali embaixo, ó. Tá vendo? Bem aqui, ó, nessa aqui, que vai ficar alternando, sendo a Firefly a primeira personagem que vai ter dois avatares durante a luta, que consequentemente vai ficar alternando entre o avatar dela e o avatar do Sam. Só que se você me perguntar como é que isso vai funcionar, o porquê que ele vai alterar, se vai ser quando você der ult, habilidade, não sei, não dá para saber. A única certeza é, os dois são o mesmo personagem. O que vai levar a ficar alternando os avatares, eu não sei, nem se vai ficar alternando o tempo inteiro, ou se vai ser só quando fizer alguma coisa específica. Por hora, é isso que eu tinha para trazer para vocês. Comenta aí o que vocês acharam disso. Gostaram? Não gostaram? Queria que fossem personagens separados, ou sendo junto assim tá legal? Deixa aí nos comentários. Eu vou ficando por aqui. Por hora, é isso, pessoal. Valeu, falou e até a próxima.